som desse instrumento me remete a ondas, sabe? Aquela coisa de ondas sonoras, eu fico assim, viajando nas ondas do charango. E aí eu fico pensando nas ondas dos rios, dos mares, nas ondas do rádio, que foi por onde eu ouvi muita coisa. Analisa, viaja e sempre volta para um sentimento de Amazônia, de terra. Até porque o lance, a relação afetiva, ela tem muita força, ela grita dentro da gente. E é muito legal quando você toca uma música da floresta, toca uma música do... A gente viaja o mundo todo por aí, mas é muito legal voltar para casa.